Brasil! Boa noite, plateia mais linda, mais amada! Olha que plateia mais... Olha que animação! Gostei, hein? Gente, esse programa tá cheio de revelações, bons convidados, quer dizer, uma boa convidada, porque hoje o programa inteirinho é dela, só dessa maravilhosa. Gente, é uma das melhores atrizes do nosso Brasil. Eu tive a honra de sentar, conversar, papear, dar risada. Sabe aquela pessoa gostosa de conversar? É, Marisa Ort. Tudo de bom, roda aí. Gente, seja no teatro, no cinema, nas telonas, na novela. Gente, essa mulher é um show de talento, é um show de carisma, dedicada, premiada. De quem que eu tô falando? Essa maravilhosa Marisa Ort. Ai, muito chique, maravilhosa. Muito obrigada por estar aqui comigo. Lindo. Adorei ser apresentada desse jeito. Ah, você é maravilhosa. Faltam muitas coisas, muitos elogios aqui, né? Gente, que foi tão gostoso te acompanhar no teatro, nessa volta toda de pandemia. Tive a oportunidade de levar as minhas filhas. Que show de peça que você fez junto com o Daniel, que eu tive a oportunidade de estar aqui com ele. Família Adams. Que demais. Bonito, né? Gente, demais. Foi muito bonito, foi muito bonito. É uma peça que marcou a minha vida essa, porque eu fiz duas montagens, com intervalo de 10 anos entre elas, com dois diretores diferentes, duas montagens diferentes, e as duas, não preciso ficar. Os números até, foi um baita sucesso. Foi, né? Foi incrível, eu aprendi coisa pra caramba, é muito, muito legal. Agora você tá com a outra peça agora, que você não para, né? Eu lembro que você tava no teatro, aí você tava fazendo novela, aí você saiu agora do Família Adams. Deu um mesinho de pausa, mas não tem pausa, porque mulher não tem já, pausa. É, você já tava já decorando o texto da Bárbara, né? Que é um outro desafio. Na verdade, eu estreiei primeiro a Bárbara, o ano passado, em outubro. Tipo na pandemia, tipo assim, ainda tinha restrição de quantidade de gente na plateia, as primeiras coisinhas. Porque por ser um monólogo, a gente conseguiu ensaiar durante a pandemia. Porque era uma turma de 4 pessoas. A gente testava todo dia. Uhum. E se fazia muita reunião virtual, pouca gente. E monólogo, te dá um friozinho na barriga mais, assim? Dá. Qual que é a sensação de estar ali sozinha? Porque, né, é você com você ali. Ah, é difícil. É difícil, assim? Eu nunca tinha feito, né? Começou do início, do ensaio, era engraçado, que eu falei, agora eu vou grifar meu texto. Que isso? Tudo é seu, você pode grifar ou não grifar. Tudo é seu. Ô, Marisa, e essa pegada de humor, assim, que você tem, assim? Porque não é só no palco que a gente vê, ou quando a gente vê seus personagens, assim, mais engraçados, tudo isso é de você, da sua essência mesmo, né? É, sim. Meu pai tem um tremendo bom humor. Minha mãe tinha, infelizmente, já se foi engraçadona. A gente cultiva isso. Uhum. A sua mãe era pedagoga, não era? Pedagoga, exatamente. E seu pai, engenheiro. Então, você tinha uma base, assim, de muito... A coisa cultural mesmo, dentro da sua casa. Amavam... E essa coisa de viajar também te dá uma bagagem legal, eles né? Eles amavam isso especialmente. Eles se conheceram trocando livros. Ah. Então, era quase que uma obsessão mesmo. A biblioteca era super importante em casa e quando comprava um disco, quando vinha um disco, ficava todo mundo quieto para ouvir o disco inteiro. É, tinha sempre teatro que a gente ia. Minha mãe levava a gente ao teatro infantil. A gente ia fazer uma viagem, tipo, uma vez a gente foi para Salvador de carro, São Paulo, Salvador. A gente foi em todas as igrejas. No final tem a famosa frase do meu irmão mais novo, que ele falou, mãe, igreja já encheu o saco. Entendeu? E aprendia, e decorava, e aprendia, estudava, e não sei o quê. Sim, sim. E acho que essa é uma das razões que eu resolvi ser atriz. Ser atriz. Porque eles davam muita importância pra isso. E eu agradeço muito. E ali seu olhinho começou a brilhar ali? Que você começou a buscar a sua vocação? Foi ali? De que momento que você... Eu acho que eu nasci assim, Dani. Nasceu assim? Já doente. Porque você teve uma crise, não teve? Aos 9 anos, com o negócio de aniversário? O que é essa história de aniversário que você teve? Isso é outro assunto. Isso é a fobia da idade. Que me acompanha desde... Mentira, fobia nada. Eu primeiro queria ser atriz, eu tinha certeza que todo mundo queria. Aham. Como é que pode uma criança, um menino, uma menina, podendo ser ator, cantor, vai, modelo, máximo, dublador pode ser, ia ser o quê? Veterinário? Eu não conseguia entender isso. Eu falava, gente, mas... Não, não quero. Eu achava isso muito esquisito. Aí, com 9 anos, eu me lembro, sempre dramática, tava lançando... Olha como eu sou velha, hein? Tava lançando... Para, não, a velha é linda. Não. Maravilhosa. Aquelas velas únicas de número. Ai, tá? Sim, sei. 9 anos, tava lá aquela vela. Eu achava tudo de bom, tinha aquela vela. Não eram 9 velinhas espetadas, lançando. Desde que eu tinha 1 ano, eram velas únicas. Uh-huh. Aí eu vi aquela vela 9 e eu falei, é, pai,
Esse é o último ano, né? Que vai ser uma vela só. A partir do ano que vem, são duas. E só com muita sorte vão ser três, né, pai? Se fizer mais de 100 anos. E o pai me olhou e falou... Vai tomar banho, minha filha. Eu me lembro até hoje. Da onde que eu tive essa crise? Olhando aquela última vela, eu já tinha esse tipo de depressão. Gente... Não era muito normal. Dramática, chata, triste. Mas ali você já estava fazendo o seu espetáculo? Já, acho que ali? Sim. Já estava. Já estava ensaiando para o seu monólogo. Na rua me chamavam de manteiga derretida. Sério? Tudo. Uhum. Você chorava por qualquer coisa? Chorava. E aí você também, você acabou se formando também, você tinha psicologia. E de onde que veio essa ideia de fazer psicologia? Já que o teatro estava tão embutido ali dentro de você. Eu tinha que me formar em alguma coisa, eu tinha que fazer faculdade. Isso era uma exigência dos seus pais? Ou não? Eu era com você mesmo. Porque eu sempre quis ser atriz. Mas no colégio eu fiquei quieta, eu fiquei com vergonha. Você ficou com vergonha de contar? Fiquei, porque o adolescente é muito crítico. Eu achei que eu ia matar a minha própria vocação. Olha... Porque eu achava tudo cafona, tudo ridículo. Sabe aquela adolescente bem mala? Eu era essa. Aí esse ator, o negócio da sementinha, da emoção, eu não ia ter coragem. Entende? Entendo. Aí eu fiquei meio, não, imagina. Agora aquela vontade eu guardei lá dentro, pra eu mesma não matar. E foi chegando a hora de escolher a faculdade. E aí? Eu já era de humanas, né? Quando você para biológicas, exatas, tinha isso, né? Mas da área de humanas, aí testava matemática, enfim. Daí, bom, acabei fazendo psico. Mas e o desespero? Eu tinha 17 anos. Quando chegou 18, foi a época de prestar a Escola de Arte Dramática, que era bem difícil o exame, até hoje. Uma escola técnica gratuita dentro da USP, que tem, sei lá, 5 mil para 20 vagas. Uau! Aí eu consegui, prestei, aí acabei entrando, aí eu fazia faculdade de psico de dia e Escola de Arte Dramática à noite. Você não parava, então, né? Era assim, você vê que eu sou workaholic desde que eu nasci, né? Não, porque você imagina, você ficava full time na faculdade. Sim, porque psicologia é integral. Não que todo dia seja todas as horas, sim, mas pode, você pode ter aula de manhã, pode ter aula de tarde, pode ter aula de noite. São quantos? Cinco anos, né? São 5 anos. E de arte dramática? Três. Três. Eu não consegui fazer a faculdade em 5 anos de psico, porque vai ficando difícil no final. Sim. E começa a aparecer gente de verdade na sua frente pra você atender. E você não pode falar, desculpa, esse pedaço aí eu não li. não estudei, seu problema. Desculpa, não dá, né? Não dá. Isso, deu mal, amigo. Uhum. Justo essa página eu pulei. Sim. Né? Então, eu fui desmembrando, eu fiz em 7 anos, mas eu me formei. Sustentada pelos meus pais, ainda um bom tempo. E eles brigavam porque eu trabalhava de noite, eles queriam que eu acordasse cedo. Pra mas tomar eu café tive com eles, estrutura. Assim, pra ficar junto com a família? É, porque jovens têm que acordar cedo. Faço igual com meu filho. Chata. Mas... E eu tive esse apoio. Graças a Deus, eu já era até né, famosinha, saí no jornal, na coluna social, mas demora pra você começar a ganhar dinheiro. E eu tive primeiro uma banda de música. Quer dizer, não que eu tive. Eu entrei, eu não tocava nenhum instrumento. Eu queria, em São Paulo, eu queria o horário das 9 às 10h30, 9 às 11, que era o horário do teatro. Mas eu também queria o horário da meia-noite. Você queria tudo. Tudo. Essa Libriana queria brilhar. Mas o horário da meia-noite estava bombando em São Paulo. Uhum. Começando a pintar aquela cena. Radar Tantã, depois Aeroanta, depois Madame Satã, depois Mambembe. Espaços incríveis que tinham em São Paulo. E eu queria fazer show. Aí apareceu o show do Lune, que era uma proposta multimídia, realmente. Tinha excelentes músicos, músicos intuitivos. Artista plástico, se tornando músico. Eu, atriz, me tornando cantora. Cantores experientes. E foi o período mais legal, porque eram músicas autorais. A gente fez muito sucesso com essa banda. A gente fez, por exemplo, a música de abertura da novela Que Rei Sou Eu, era da banda do Lune. Sim, foi uma encomenda da Globo pra gente, tanto que a gente tava sucesso. E aí, quando você entregou essa música pra novela, foi aí que você conseguiu ter uma entrada na Globo? Não, que... Não foi? Nada a ver. Não foi? Não, porque aí eu continuava fazendo teatro. Teatro texto. Sim. Daí eu fiz Fica Comigo Essa Noite... Do Flávio de Souza, com o Flávio de Souza, eu fui a primeira montagem, eu e o Carlinhos Moreno, do Bombril, que era colega dele do Pau de Minoga. Eu nem sabia direito o que eu era. Eu era super jovem, fiz uma viúva. E foi um sucesso. Era segunda e terça, no tempo que nem tinha horário alternativo, mas o texto é uma obra-prima do Flávio de Souza, que depois já foi montado várias vezes. Aí o Silvio de Abreu me viu. Viu no teatro? No teatro. Nesse teatro fazendo essa personagem. E me levou pra fazer Rainha da Sucata.
E aí você começou com uma personagem super ali, tranquilinha, mas você foi ver que você ia contracionar com quem que você contracionou ali? Nossa, com a foi uma loucura. Regina Duarte. Glória Menezes. Glória Menezes. Renata Sorrá, Nissete Bruno, Aracibala Bani. Era uma novela muito especial. Porque era um aniversário da Globo. Estelar, gata. E tinha você, Marisa. Tinha Marisa. Lógico, Marisa. E aí, quando você entrou, assim, seu primeiro trabalho numa rede tão grande, né, que todo mundo para assistir aquela novela, aquela novela sucesso, como que foi pra você, assim, essa visão, assim, porque aí você começa a... todo mundo começa a te reconhecer, né? Foi uma loucura. Como que foi, assim? Foi uma loucura. Porque... Foi um tempo que o pessoal hoje até tem dificuldade de entender, né, que era a televisão, a novela das nove, era muito... Não tinha TV a cabo. Tinha não, o quê? Quatro canais só... de televisão no Brasil? Uhum. Cinco? Estourou, em 24 horas, eu não podia mais sair na rua. Que era a personagem Nissinha. Nissinha, Abiscados. Eu tinha um trauma, eu ia, fazia, mas eu morria de medo. Eu filava o texto dela de noite em casa, como quem fila uma mão de pôquer, assim. Eu ficava, não, ela não vai fazer isso, não, ela não vai fazer isso, ela não vai... Ela vai. Jura que você sofria, de pensar que você tinha que fazer aquilo? Tinha vergonha. Cara, era muita cara de pau. Os textos eram muito difíceis, porque era assim. Eu tinha 25 anos, né? Eu comecei a trabalhar com 19, não era tão criança assim, mas era assim, ai, em casa com aquela ali. Aquilo ali esfrega o assoalho, que é uma maravilha, porque eu quero ser a outra. Eu quero ir pra boleia do caminhão, eu quero ir pro escurinho do motel, eu quero ir pro matinho. Era uma... Entendeu? Uhum. E ela gostava de homem casado, ela pedia pro homem casar. Pra ela ficar aí, teve uma... O Silvio de Abreu deitou no meu personagem, era uma maravilha. Teve uma época que ela saia medindo o pescoço dos homens. Você acha que eu tinha esse repente? Entendeu? Que isso, gente? Não. Vergonha ela. Tinha uma cena, lambe a aliança dele, é uma loucura. É uma loucura. E você, eu não acreditei, nem tenho isso. Mas fiz. E você tinha namorado, algum namoradinho na época? Na época, eu tinha me mudado pro Rio e eu tinha terminado um namoro. E você tava... Então você tava na sofrência, então. Foi difícil pra caramba. Saí da casa dos meus pais, vim morar sozinha no Rio. Explodi de famosa, não podia andar na rua. Tive um nervoso, comecei a perder cabelo. Olha, gente, se você quer ser famosa, venha ser famosa. Você vai ver que gostoso que é. Ô Marisa, e assim, o assédio, assim, as pessoas, tipo assim, a personagem tão sedutora, assim... Era uma barra pesada, você não amiga. Tinha, assim, uns homens que chegavam, assim, não, tipo... Não, essa parte que, boa que... do sucesso nunca aconteceu. Ao contrário, afasta, assusta. Uhum. Não, o que eu via na rua as mulheres que eram... Casadas? Corneadas, ou que achavam que eram corneadas, que o marido tinha amante, e as que eram amantes, que elas vinham contar pra mim. Ah, então você era tipo confidente. Eu tinha um raio-x. Eu tinha um raio-x, assim. Eu no supermercado fazer compra, tinha umas mulheres, pá, jogava o carrinho no meu, falava isso, pá, agressiva, aí vinha outras... Sou a outra, 50 anos. Senhoras! Senhoras de 80 anos, assim, mulheres muito velhotas. E a outra, minha vida inteira, isso aqui é vida. Isso aí, certo. Vocês confessavam pra mim, era muito interessante, gente, cara. Gente, que loucura. Muito louco, muito que loucura, louco. Gente. Um papel que mexeu muito com as pessoas. Gente, assim, e isso pra você, tipo, você falou assim, que você sofria de ler o texto ali, de falar, meu Deus, eu vou ter que fazer isso e tudo. Uhum. Mas assim, a hora que você embalava ali, você fazia, depois o negócio não, acontecia, gente, e tal. Eu sou uma profissional. É. Existe personagem. A gente não é atriz pra se exibir, a gente é atriz pra se esconder. Você fez algum laboratório pra fazer essa personagem? Não. Você se inspirou a alguém, alguma não, coisa? Não, na minha assim? Própria vagabundice. Não, eu acho que é importante a gente fazer laboratório. Uhum. Tipo, uma pessoa com uma doença que você nunca viu. Tipo, sim, uma coisa é uma física coisa muito complicada. Tipo, uma cultura que você não conhece. Tipo, uma língua que você nunca escutou. Agora, pra fazer uma vagabunda parecida com tantas amigas que você já teve, você tá numa banda na rua, você já tem seis inspirações. Então você colocava tudo aquilo que às vezes você não poderia fazer, né, na vida real, você jogou ali, você escrachou Dani, tudo. Não sei se tem essa função terapêutica, viu? Gostaria. Uh-huh. Mas eu, sem dúvida, já realizei muitas coisas com a profissão. Poxa, você também sabe disso. Quantas vezes eu tive a chance de me montar linda, de ter uns... altos estilistas, altos cabelos, altas maquiagens, personagens lindas, loucas. Essa minha vontade é muito resolvida. Entendi. Entende? Isso é uma coisa que a profissão dá. Você se vê muito montada, muito linda, então... Eu não sei se as pessoas têm vontade disso. Pareceu ridículo essa vontade? Não. Pareceu muito micha? Não, imagina. Você achou que eu tinha vontade de... Porque não é sexy a profissão. Não é que eu tinha vontade de agarrar os homens e conseguir.
Não, é difícil pra caramba fazer cena de agarrar. Difícil pra você? Eu acho. Beijo técnico, essas coisas, tudo de fazer cena de sexo, de... Sempre foi desconfortável, assim, é, pra você. É difícil. Você tá ali conversando, comendo a coxinha com a pessoa ali, conversando, primeiro batendo texto. Primeiro que dá vergonha. Depois porque você tem que ter... Da pessoa que tá olhando e da intimidade do colega. E depois porque tem que ser estético. Não é igual duas pessoas transando. Você tem que ser fotográfico. A pessoa que tá vendo que precisa ficar animada. Eu acho difícil. E você nunca se apaixonou por alguém em cena? Não. Graças a Deus. Jura? Porque às vezes você tá ali num personagem e o público compra aquele casal, aquela coisa e tudo não, e nunca, tal. Graças a Deus. Não. Porque às vezes você acaba se envolvendo, né? Assim, você tá ali. E aquela coisa de. Não falo pela cena em si, mas é uma convivência, né? Qualquer profissão, né? É. Qualquer. Porque, né, acho geralmente... que é fácil pra uma enfermeira se apaixonar por um médico. Acho que é fácil pra uma produtora se apaixonar por um câmera. Acho que é fácil. Uhum. Vive junto. É. Mas eu não acredito que sejam as cenas de beijo que facilitem. Não. Eu acho engraçado, acho até que atrapalha. Atrapalha. Ainda mais se você for afim da pessoa. Aí que trava mesmo, que... né? Imagina. Aí. Não, eu sou, mas eu vou fingir que não sou. E... É. Porque, assim, uma personagem que não tem como a gente não falar é a Magda. Sim, e claro. O Caco, que química. Não é? Que casal. Gente, assim, anos e anos e anos vocês fizeram aquilo... Assim, de uma maneira tão... Vocês entraram na casa da gente, você tem noção o que vocês fizeram forte, com a né? gente? É tão forte, né? É assim, a gente parava pra assistir Sai de Baixo. A gente não tem muita noção, não. Você tinha noção que esse personagem ia virar tudo aquilo? Não. Que parece que até a Globo... Não, o pessoal não tava muito afim de fazer. Acho que não até tava, até não até tava. Até foi parar na mão do Silvio Santos também pra fazer, não Super, foi? Super, não. Foi uma época breve... Ah. Não sei se vocês se lembram, não sei se você já estava madura para lembrar. Todo mundo jovem, você, Dani. O Daniel Filho estava fora da Globo, com o Luiz Gustavo, também fora da Globo. Eles estavam fazendo Confissões de Adolescente. E eu fui fazer uma participação, que eu também estava fora da Globo, namorada do Tatá, que era o pai das adolescentes. E foi divertidíssimo. Tal. Eu disse, poxa, o Tatá aí está com uma ideia, a ideia do Luiz Gustavo, do Sai de Baixo, e ele não tinha nome ainda. Uma comedinha de família, tal, você seria mulher do... Burra, meio boba, consumista, paulistinha, burguesa. Mulher do Fulvio Stefanini, amigão do Tatá. Falei, topa. Falei, claro, tô super dentro, imagina. A gente vai tentar oferecer pro Silvio Santos, vamos ver o que ele acha. Falei, dentro? Beleza, total, tô dentro. Nunca mais falaram. Falei, não deu certo, né? Esqueci. Deu uns 2, 3 meses, sei lá, o Daniel foi pra Globo, foi recontratado, levou esse projeto. Ele já tinha oferecido pro Silvio Santos, que não quis. Achou que era um besteiro, achou que não ia rolar. Nisso ia ser quem? O Luiz Fernando Guimarães, que esse mesmo também não ficou afim, tava engajado no outro projeto, eu acho. Aí o Miguel Falabella topou. Olha só. Ele organizou os primeiros personagens. O Miguel nunca escreveu todos os textos, mas ele botou os nomes... Meio organizou os personagens. Daí o Cláudio Paiva, que liderou a equipe de redatores, que ao longo de 6 anos foi o quê? 40 pessoas que escreveram. E assim foi, minha filha. E aí você começou ali e tal, com a Magda, e aí foi crescendo o personagem e virou um fenômeno. Nunca vocês imaginamos, dois, assim. Era um piloto, era a coisa mais barata, era num horário que normalmente, tradicionalmente, era do Silvio Santos, que era depois do Fantástico. A Globo perdia a audiência ali naquele momento. Então a Globo atuou. Era um aluguel botar. De um teatro em São Paulo numa terça-feira. Não tinha nem que fazer cenário muito, era um cenário fixo. Era tipo um palco de teatro mesmo. Isso. Que vocês faziam ali, que fazia perto de uma produção sala, de televisão, tudo, era tal. Barato. Uhum. 4 câmeras, 5. O som, quer dizer, barato, nada é barato, mas não, pensar sim. no que custa uma novela, um programa de humor, sim. meu Deus. Meu Deus. Ah. Então, aí foi um estrondo, desde o piloto explodiu. E você, assim, não podia sair na rua com o Miguel, né? Como que era? Até hoje é complicado. Até eu digo, hoje? Eu digo assim, eu sou famosa X. O Miguel é famoso 3X. Eu e ele junto geram um 6X. Uau. Mesmo quem nunca pediu autógrafo. Se passa eu e o Miguel juntos no aeroporto, levanta e vai pedir. Se que era tão divertido ver vocês em cena, na hora que eu pensei, que eu vi, assim, pensando nas cenas em si que vocês faziam, né, não, tão lindamente... Que tinha um texto, mas vocês jogavam muito cacos ali, assim, sabe? Eu não te contei que quem botou os nomes dos personagens foi o Miguel? É. Qual foi o nome que ele botou em si mesmo?
caco. Você tem uma ideia. É. Entendeu? Porque ele tava disposto a inventar o texto. Não, porque você jogava um negócio assim, eu aí... Não. Você não botava? Não, meu apelido era funcionária padrão. Não. Funcionária padrão, você não botava? Funcionária padrão, pelo amor de Deus. Você não mudava nada, muito nem botava? Muito pouco, muito pouco. Porque às vezes ele mesmo, assim, praticamente, ele mesmo ria de si, que às vezes ele jogava umas coisas que nem ele acreditava. Miguel criava, compunha aquela Dona Caca. Ali era inteiramente composição. Ninguém mais nem escrevia mais. Falava, então Dona Caca fala. Ponto. E ele fazia meio que... Aí eu falava, Miguel, pelo amor de Deus, quando é que ela deixa quando você sabe que um ator terminou, pra você falar. Uhum. Como é que eu sei a hora de entrar? E falava assim, quando eu fizer assim, ó, você entra. Eu achava uma preocupação cretina minha. Quando eu levantar um braço, você entra. Aí eu ficava... foi escola, viu? Não, e o canguru perneta, gente? Foi um erro de texto, né? Você sabe? Foi um erro de texto, claro. Isso? Quem como inventaria que foi? Uma posição sexual chamada canguru perneta, gente? Não, a gente fica imaginando que é uma coisa... Meu Deus, perna pra tudo que é lado. Não, mas o pior é que hoje eu encontro gente que fala assim... Fiz um canguru perneta. Ontem. Eu tenho com medo da pessoa falando... Poxa, que bom. E como que foi esse dia? Você lembra como que surgiu isso? Que foi um lembro. Erro? Como que foi? Eram quatro posições sexuais. Aham. Uhum. Tudo palhaçada que ele tinha que falar, que rimavam. E tinha um ganso de jaqueta. Um ganso de jaqueta? Não tem noção o que, que seria tudo isso. Tudo bem, mas tem afogar o ganso, agasalhar o ganso. Ah, não tem? Sim, ganso, sim. Ganso tem o um parentesco. E tinha uhum. alguma coisa que era tudo meio infantil, sim. meio sexual, pra criança também poder ver e não pirar. Tudo uhum. palhaçada. E tinha uma... Daquele jeito dele que falava que era o melhor amante do mundo, que vou te fazer chegar às alturas, daí fazia os nomes das posições. E ganso de jaqueta tinha uma coisa que rimava com ganso de jaqueta. E ele lembrou? Não lembrava. Não, e aí mandou a primeira pessoa, pô, já... porque imagina alguma bobeira, né? Segunda. E o canguru perneta. Quando ele falou canguru perneta, as pessoas tentando imaginar posições sexuais explodiram de dar risada. Na plateia. Plum, entendeu? Gente, olha e que genial isso. A gente quase isso. morreu de rir. Uhum. Falei, Miguel, você chegou ao limite do absurdo. Você inventou a posição sexual, só uma canguru, ele não vai pegar isso nunca. Semana seguinte, o autor botou de novo lá canguru perneta e aí ficou. E aí virou uma febre. Ganhei todo mundo muitos canguruzinhos de pelúcia com a perna enfaixada, tem quase uma coleção. E assim, a sua personagem tinha uma ideologia, não tinha? Assim, você queria emitir alguma coisa, assim, um feminismo? Ou acho que tem uma crítica, né? O humor tem uma crítica. Sim, sim. O humor é crítica, gente. Entende? Se a gente tá zoando, chamando atenção, jogando luz numa coisa, é pra... E era, então, muito pensado isso? O casal em si, por exemplo, o Caco, a maneira que ele fazia, você... Não muito pensado. Não acho era... que no Brasil não. tem um monte de casal assim, né? Você não acha? Tem, sim. Que o marido é um salafrária. Não tô entendendo. Apareceu, sei lá, 3 BMW lá na garagem, amor. São suas. Uhum. Sabe? Uhum. Eu acho um personagem bem brasileiro, assim, a burguesa. E as pessoas, assim, o que elas falavam, assim, da sua personagem, a sua maneira de ser? As pessoas chegavam assim, ai, sei lá, ou se identificavam. Algumas já me criticaram, mandaram uns fax, né? Umas coisas dizendo que era muito sexual também. Outras morriam de rir. Outras feministas xiitas diziam que eu acho uma observação tola, que eu tava fazendo propaganda da mulher burra e objetificada. E, no entanto, uhum. eu acho que eu tava jogando luz sobre essa questão. Tanto que sim, várias mulheres vinham pra mim e falavam assim, ai, meu Deus, eu me sentia mal Magda, eu fui estudar. Várias vieram me dizer isso, que é mal barato. Ai, quando eu vi aquilo, eu falei, gente, eu tô virando uma Magda, não posso, eu fui estudar, menina, pelo amor de Deus. Que legal! Mas você também fazia muito sucesso, assim, tipo, quando, sei lá, ligava a televisão, sempre muito linda, arrumada, aquele mulherão ali, muitos convites surgiam, não surgia? Assim, de tudo, de você fazer tudo naquela época, você sim, ficou muito famosa. Sim, auge. Eu digo que a gente vai pro inferno do fashion, né? Eu e a Sônia Soares, porque a gente ganhava. Tailleur da Chanel, da Thierry Mugler, que tava explodindo na época. A gente pegava a tesoura, cortava a saia, clasta, clasta, aqui, né? Naquele tamanho da Magda, aquele tailleur perfeito, bem cortado. A gente passava um tesourão. Pra ficar mais curtinho. Pegava a cintura, dava aquela...
arrochada ali. Entrada arrochada, a gente destruía, porque vinha aquele corte elegante, a gente dava aquela magnificada. Você fez umas fotos pra Playboy? Chiques, te juro que hoje, né? eu te dei um Google hoje pra te ver. Gente, pode dar, querida, quando quiser. Amor, uma perna assim, desse tamanho, um corpo escultural. Que bom vindo de você isso, meu cara, amor. Cara, não, feliz. Sério, assim, pra você foi tranquilo, assim? Não, foi uma nervosa. Aquela foto, meu, uma foto muito artística, muito bonita. Porque às vezes a gente vê uns nus, assim, muito escrachados, né? O seu era muito elegante, era uma coisa muito artística. O rosto, a maquiagem, aquela cobra no pescoço. Eu tinha essa preocupação. Que eu percebi, esse primeiro que eu sempre quis fazer Playboy. Era uma coisa que eu achava lindo quando eu era criança, tinha uma glamourização. E eu queria fazer propaganda de luxo. Então eu não vou ser hipócrita e dizer que não. Eu disse isso em Portugal, quase me bateram. Por que fizeste a Playboy? Precisavas assim do dinheiro? Falaram isso pra você em Portugal? Falava, não precisei do dinheiro, não. Eu fiz porque eu quis, porque eu tive vontade. Ai, aí que foi o vexame. Eu acho bem mais bonito dizer isso do que dizer que eu fiz porque... Por dinheiro, por necessidade. Passei por cima dos meus princípios, eu tive que me vender. Eles acham mais chique falar isso. Não foi e por isso. E a sua família foi tudo bem pra você? Médio. Tipo, médio? Médio. O seu pai, acho que foi mais... Não, meu pai foi mais a favor, mais neoliberal. Mais a favor. Minha mãe mais contra. Meu marido teve alguma dificuldade. Teve, na época? Teve. Ele dizia, vai no estúdio, me ajudar. Ele dizia, você ainda quer que eu vá no estúdio? Não foi junto? Não conseguia. E você teve que beber um champanhe, assim, pra dar uma relaxada? Tive. É muito difícil. É difícil? Achou que foi difícil? Eu achei difícil. Não, porque olhando as fotos, você tá ali, parece que... Não, eu peguei a equipe dos sonhos, assim. Eu entreguei os negativos que eu quis. Os negativos são meus até hoje. Eu entreguei editado, como eu queria. Olha, era gringo, cardia, tudo. Eu entreguei como eu queria. Tem até críticas que tava pouco sexual, enfim. Porque eu acho assim, tem uma coisa que são fotos de você nua, topo. Outra coisa é dizer fotos de você transando. Que cara se faz quando transa? Aí você não precisa nem estar nua. É. Você pode estar de shortinho, amor, que vai ficar umas fotos puxadas. Vai. Aí então eu falei, sim, nua, porém... Etérea. Elegante. Meu corpo estava em ótimo estado. E a cobra no pescoço, assim, foi tranquilo? Não era tranquilo. Quer dizer, eu não sou fóbica. Eram duas pitons. Gigantes. Não, adolescentes ainda, o que me dava uma certa alegria, porque elas comiam pequenos animais, eu sou um animal grande. Ai, meu Deus. Então, que é nessa base. São bichos lindos, mas você sente, né, que o bicho quer te matar. Você sentiu isso? Você sente, porque ele quer procurar o seu pescoço pra dar uma estranguladinha. Ele vai buscando. Ele vai buscando uma parte do seu... É um músculo que vai buscando você pra... É uma batalha, ele não tá gostando de estar ali. Duas, não tá, não é agradável. E aí, olha, então, que você botou aqui. É instintivo, bicho. Eu ficava bem, não sei o que, mas uma hora o medo do seu animal com aquele outro animal... Eu falava, tira. Ai, mas acalmava. Na foto parece que você tá super, assim, no habitual, ali no seu atriz habitat. Boa eu sou, né? Eu sou muito mas maravilhosa e tudo, assim. Mas, assim, muitas... E vendeu muito, né, a sua vendeu revista? Vendeu muito. O que é, assim, você, no outro dia você acordar, você tá na capa da revista, em todas as bancas você passa, assim, é você vai na pânico, feira, outro você passa... Gente, as rugas que eu tenho, você tá lembrando de todos os momentos que eu adquiri, assim. Besta. Não, eu fico... É difícil para caramba. Você chega a tontear no meio da rua de tanta vergonha. Você resolveu ali com o pai, resolveu com a mãe, não tem filhos ainda, você resolveu com o teu marido, resolveu com seus amigos mais próximos, você quer, de repente você lembra, tio fulano de tal, você fala, pum! Você tonteia, tá daquela tonteada. Fala, meu Deus! Então aí você lembra, mãe do seu primeiro namorado, meu Deus! Professor, não, meu Deus! Eu tonteava. Sério? Aí comecei a ver, uma primeira vez que levaram um exemplar antes pra sair, do site de baixo, pra gente mostrar em primeira mão no site de baixo, ela tirou do envelope, falei, guarda isso! Esconde isso! Ela falou, Marisa, tá nas bancas. Tá nas bancas. No Brasil inteiro, tá vendo? Outdoor pelo Brasil inteiro. Não adianta eu esconder essa aqui, eu... Tá bom, então mostra. É vergonha, vergonha grossa, assim, vergonha pesada, uma vergonha, sim, eu tive. Mas você se arrependeu? Não, se arrependeu. Eu tenho maior orgulho. Maior orgulho, porque eu venci isso. Porque isso foi uma grande, em termos artísticos, eu primeiro passei a elogiar muito o trabalho de modelo, entender a barra que é, a dificuldade que é ser modelo, tirar foto é uma arte muito especial.
Aprendi muito ali, e mesmo assim sou meio ruim até hoje. Não, mas as fotos, gente, é uma coisa mas linda. Tirar foto é uma loucura. Não, é cansativo. É tipo uma outra coisa, né? Uh-huh. Tem atuar, tem dançar, sim, e tem sim. Tirar foto também, é uma arte. E você faria de novo outro ensaio? Se eu chamasse você hoje pra fazer, vamos fazer um outro ensaio? Vamos, mas eu não sei, porque hoje em dia eu acho tão engraçado. Assim, alguma coisa que você tem vontade, sabe? Assim, um jeito. Eu faria, mas não sei se é pra mostrar pra todo mundo. Pra mim, eu talvez faria. Pra você, você faria um ensaio pra você, pra você guardar, faria um livro. Sim, porque hoje tem uma coisa de nudes, de não sei, eu acho tão engraçado, que eu fui criticada na época, né? Hoje a meninada faz de graça, né? Faz de graça, né? É verdade. E você já mandou nude pra alguém? Nunca mandei nude pra alguém. Eu falo, vai no Google, amor. Então, tem uns 20 aninhos ali, 20, 30. Uh-huh. Mandar uma espiada. O básico ainda tá mantido parecido. Sim, e assim, você falou, não, faria pra mim e tal, porque hoje em dia tá muito essa coisa da tecnologia de manda foto daqui, manda... E como que é você com rede social, assim? Até que sou boa. É, quer dizer, você eu tô fazendo as minhas. Instagram. Fez, mais ou menos. Participe. Deu uma entalada agora. Eu fico meio perdida. A meu filho, que nasceu nessa época e tal, me acha absolutamente ridícula. Mãe, do jeito que você é cabeça fraca com hater, não adianta. Você não pode... Você bloqueia? O que você faz eu com respondo, os haters? Né? Você responde? Agora eu parei de responder, mas eu respondi bastante. Você responde, tipo assim, vinha te atacar, você dá lata respondia. Eu tento não ser agressiva. Sim. Não. Não uso a mesma... Tão chulo quanto. Dá uma resposta mais inteligente. Quando é muito brabo, eu vou na pessoa e pergunto se vai manter aquela acusação no foro público, se topa um processo de injúria, difamação, calúnia. Uhum. Que quando passa do limite, já tem que processar. Que é isso. Uhum. Mas agora aprendi a lidar melhor com isso. E maternidade, assim, você sempre conciliou bastante, assim, de viajando muito? Consegui pra caramba. Eu só tenho um filho. Porque eu trabalhei muito. Ele tá com quantos anos agora? 24, né? Mas eu tive meu filho, eu já tava mais ou menos estável na carreira. Então foi bem calculado, foi bem desejado, bem querido e bem criado, assim. E ele viajou comigo pra caramba. Pra tudo que lugar que você ia, você levava? Década de turnê, ele ia com 10 anos, ele começou a fazer uma crítica de hotel. Mamãe, achei um hotel de não sei aonde, fraco no serviço. Mas o elevador do de Fortaleza, eu falava, gente, transformei meu filho num monstro. Júlio, que batata ele falou... frita aqui tá um pouco úmida, gordurosa. Melhor a batata frita lá do outro hotel. Do outro hotel? De tanto que ele viajava, então você levava ele pra tudo que é lugar, assim... Não teve, porque às vezes as atrizes, né, cantores, as artistas viajam tanto e às vezes sente um pouco dessa cor de culpa de deixar o filho sendo criado pela avó ou pela babá. Eu tive uma babá, que é minha grande amiga até hoje, a Anice, que sem ela não teria dado. Porque a gente se separou, o João tinha por volta de 4 anos de idade e a minha mãe morreu quando o João tinha 9. Foi complicadinho assim, mas eu tive sorte. O João nasceu, eu tava fazendo sai de baixo. E era, acho que ele aprendeu na barriga. Ele mamava nas horas que tinha pausa. Olha. Era uma coisa incrível. Você amamentava, então, ele ali nos bastidores, até certinho. Um ano e pouco, até um ano e pouco, João, que legal. Não, ele foi bem mimado. Eu, coitado, ele só tem um, eu. É um pouco mãe demais pra uma criança só. Eu devia ter tido uns 6. E você não teve vontade de ter mais filhos? Tive. Essa é uma frustração que eu tenho. Tive, mas os casamentos não foram pra frente e você tem que fazer opções, né? Eu sempre quis muito ter mais filhos, mas eu sempre quis muito trabalhar. Então eu tive o filho que eu consegui criar, estar junto, pegar, levar na escola. E ele não cobrava de ter um irmãozinho? Botei pra dormir todos os dias, levei no médico todos os médicos, enfim. Nossa, foi uma mãe super, bem participativa, então, né? Então essa culpa você nunca carregou. Que bom você conseguiu, né, exatamente. Calma. Ser mãe e nunca ter carregado uma culpa, desculpa, a pessoa não é mãe. Não é verdade, isso assim. Claro não, mas que eu sou assim, culpada. Pelo fato de você falar que levou ele em todas as viagens, de estar ali, de poder... Pô, tem não. Dia que tem mãe que, não, às vezes, não consegue amamentar seu filho, né? Porque tem que voltar para trabalhar e o leite seca. Mas eu acho dilemas, mais barra pesada, né? Quem é? Não sei porque tem essa coisa de atriz, porque cada trabalho que a gente faz, ele tem uma rotina diferente. Então, se eu pegava um teatro, por exemplo, o período de ensaio era difícil. Mas uma vez que você entra em cartaz... Você fica quinta-noite, sexta-noite, sábado-noite, domingo-à-noite. Você fica segunda, terça, quarta livre. Aí você consegue se dedicar mais e pensa tal. Pensa uma faxineira. É. Pensa uma enfermeira, que é todo dia. Todo dia. É, e uma carga horária maior, né? Porque, imagina, putz, até meu, sai de olhos, vai pegar... Aquelas é que são guerreiras. Pensa uma empregada doméstica, pensa uma pessoa de todo dia. É.
atriz, cada trabalho que eu pego muda. E eu não peguei novela. Aí você... Porque, não, não pegava novela. Isso era uma... Porque eu não ia ver meu filho crescer. Novela não dá. Uhum. Eu moro em São Paulo, meu filho é de São Paulo. E novela, eu ia ter que morar no Rio. Uhum. E então, por isso que eu comecei a fazer só séries. Eu fiz poucas novelas, pensar na minha carreira. Porque eu queria ver meu filho crescer. Ai, que legal. Ô, Marisa, e essa coisa de escolher trabalho, assim, eu fiquei sabendo que você, parece que você sempre ficava na dúvida, que você é libriana, então você fica na dúvida de um trabalho para outro. Você chegou até em carta, um monte de mulher. Como, de que negócio é esse? É, vai dizer que você nunca foi. Já! Tá bom, então. Claro, vai, me conta. Não, até que parei, larguei esse vício. Ai, meu Deus. Mas, por quê? Eu digo assim... Mas que deu certo, que você foi muito premiada, você foi. Você, graças a Deus, mas eu não sei, né, se eu não perdi grandes oportunidades também. Ah. Porque aquela coisa, eu brinco que o padroeiro da nossa profissão, e você se inclui também, é Murphy, né? Que quando aparece uma coisa boa, aparece três. E quando cai uma coisa boa, cai três, entendeu? Não, mas eu tinha... Né? Eu pinto o job do momento, aí pinta dois. Não, e aí você ficava naquele dilema de... Um filme que eu quero fazer pra caramba. Aí aparece uma novela, aí aparece um teatro. Ai, muito dilema, muito dilema. Fazia, aí você ia na cartomante? Você é, a astróloga, a cartomante, jogava Xing. Qual que o trabalho assim, foi mais desafiador pra você, mais difícil que você achou? Bicho, todos são. Ó, o atual que eu tô fazendo, não é querendo puxar a sardinha, fazer um monólogo é muito desafiador. Ainda bem que eu já tenho 40 anos de carreira, então eu seguro, mas é sempre nervoso. Esquece texto? Às vezes se esquece. Aí se esquece, como é que faz? É, porque tudo é você, não dá nem pra jogar pra alguém. Calma, você precisa... Uhum. O que eu consegui em tantos anos de carreira foi ter calma. Você consegue ter esse controle assim? Consigo. Calma. E acho que é isso que a gente ganha com experiência profissional. Calma, de pensar, calma, deixa eu... Sabe, uhum. Você quando começou a apresentar, você desce uma pane no estúdio, digamos, você tá ao vivo... Você reage de um jeito. Você, com 20 anos de apresentadora, 10, se der uma pane, você... Bom, gente, que loucura esse escuro, que divertido. Vai entrar um bolo aqui. Agora já manda trazer um bolo, finge que é aniversário. Uhum. Sei lá. Sim, dá um improviso e tudo e tal. Inventa alguma coisa. Uhum, sim. O monólogo tá difícil. Meu primeiro musical, o primeiro Adams que eu fiz, eu quase faleci. Por quê? O que que acontecia? Assim, tinha alguma coisa, uma dificuldade? Eu sempre fiz show. Eu venho aprendendo a cantar desde então. Eu acho que eu sou melhor atriz do que cantora, mas eu persigo muito o objetivo de cantar, então eu já canto bem. Canta lindamente. Canto bem. Mas, então eu fazia muito show, eu já tinha feito teatro pra caramba, agora fazer... Cantar, dançar e atuar ao mesmo tempo é difícil para um caramba. Ah, é sim, porque você tá... Eu vi lá no Adam, você tá dançando, você... Faz o sapateado lá, aí você canta e... E é uma arte... Você vê nos filmes americanos, qual é a graça do musical? É parecer que é super natural. O cara tá andando na chuva, I'm singing, ele já abraça no poste, já pisa na poça, já cai aquela água na cabeça, já cai... Parece que é uma coisa que sai no xixi, que é... É uma coisa bem tranquila. Essa é a natureza do teatro musical. Se perceber um atravanco, tô falando, vou começar a cantar, e vai ficar um lixo. Sim. Já... Então, passar essa naturalidade é muito difícil, muito difícil. E já te deu alguma crise de riso, assim, alguma coisa assim que você teve que... Né? Com o Daniel aconteceu, acho que na o... Não, Daniel, assim. Olha, não ter crise de riso com o senhor Daniel Boaventura... É, que ele joga umas piadinhas ali e ele começa a dar risada do público. Nossa, ele... Um homem engraçado, gente, como ele é engraçado, credo, minha nossa senhora. Eu tenho muita experiência com o Luiz Gustavo, Tom Cavalcante e Miguel Falabella, que é peso pesado, né? Cláudia Jimenez e tal, senão eu não aguentava. O Daniel é de chorar, de dar risada. Que comediante maravilhoso. Eu adoro, sou muito fã do Daniel Boaventura. Porque é um cantor que, pelo amor de Deus, é um cantor absurdo, a prova de bala, que uma resistência vocal e, ao mesmo tempo, maleável, emocionante, barra. Grande cantor. E ele domina muito isso, né? Um grande cantor. Tá muito tempo fazendo isso. É, ele é um pioneiro, ele é da família real dos musicais que eu falo. Família real? Sim, que é o Daniel Boaventura, que é a Chiara Sasso, que é o Fred Silveira, que é o Saulo. São as pessoas que começaram no Brasil. E são... São brutais, são enormes. Andresa Macei.
são enormes mesmo. Então, fico feliz de estar podendo trabalhar com a família real brasileira dos musicais. Assim. E você fez também rádio, né? Também, né? Fiz rádio. Como que foi a experiência do rádio? Amei, gente. Porque, assim, é diferente, né? De estar no teatro, de estar na novela, de fazer outras coisas. Qual que foi a experiência, assim? Como que foi pra você? Foram 2 anos na Transamérica. Transação. Chamava, meio-dia, era um horário bem nobre da rádio, sexta-feira, era um baita horário. Eu amava, porque eu tinha personagens que eu fazia, era o último tempinho, gente, que não tinha câmera na rádio. Que é muito chato esse negócio de ter uma câmera na rádio. Eu gosto de rádio que o pessoal imagina. Mais raiz, porque agora tem essa coisa de colocar assim. Você tem que ser, primeiro que você tem que se arrumar, saco. Eu adorava fazer rádio, porque eu ia do jeito que eu queria. E eu fazia um personagem homem, não sei o quê, ficava lá e fazia um personagem mulher sofrendo. Aí fazia vários personagens, fazia entrevistas e tal. Tinha interação com a plateia, com o público. Foi um delicioso. Delícia. E você tem alguma vontade de fazer algum trabalho assim que tá ali, você não surgiu ainda, mas você... Quer que surge na sua vida alguma coisa muitos, muito especial? Muitos. Alguém pra trabalhar, algum ator, alguma atriz que você sonha? É, como todo mundo, fiz poucas vilãs. Vilã? Queria fazer uma bela de uma vilã. Novela, seria? Novela ou série. Uhum. Tenho que agora entrar nas séries. Eu fico feliz porque eu tô... Né, a Globo, que foi durante muito tempo o lugar onde eu trabalhei, mudou de jeito de trabalhar, já não estende, não emenda um contrato no outro. Eu tô há 4 anos já, de ano em ano. Tem essa flexibilidade de você fazer aqui. Mas eu tô pegando o nascimento do novo mercado, né? Que é dos streamings. Né? Que entrou um monte de gente fazendo dramaturgia e uma coisa de ator bem legal. Então eu tô feliz com isso. Acho que vai abrir um leque bom de papéis diferentes. Porque o que a gente quer fazer? Papel diferente. Eu nunca fiz uma louca. Eu nunca... Louca. Eu nunca fiz uma mulher muito má. Mas agora eu tô ficando velha, agora eu vou fazer todos esses. Me aguardo. Jura? Então a gente vai ver se nos streams agora, então. Tem coisa... Pô, eu agora quero. Não, tem um leque de oportunidade de fazer não mesmo, é legal, né? Não é legal isso? Não, super, vambora, super. Vambora, Dani. Vambora, Dani. Vamos. Ela fez se alegrando, ela é atriz, tá, gente? Não, porque realmente... Não, e até é uma experiência maravilhosa pra você fazer um monólogo... Dessa personagem que é alcoólatra, né? Que você falou aqui. Que dominou o alcoolismo. É, mas é sobre o alcoolismo. É sobre o alcoolismo. Então, imagina o desafio pra você estar ali em cena, atuando sozinha. É um desafio muito grande, né? Tão legal. É mais curto, o musical pode ser 3 horas e meia. Sim, sim. Porque tem 30 pessoas em cena, explosões e não sei o quê. Monólogo é seco. Mas não é tão seco. Quer dizer, é 1 hora e 10. Uhum. E dá pra fazer... Eu falo com a plateia direto, eu finjo que a plateia não tá, quer dizer, com quarta parede, sem quarta parede. Quarta parede é a parede, né, que divide sim, a gente do público. Sim. Faço ela criança, faço uma festa, faço a clínica, faço a... A gente vai povoando o palco com recursos, sim, assim. Sim, então é vibrante, é legal. E teve não algum é chato, trabalho, não. Assim, que você se arrependeu de fazer? Alguns. Mas assim, não precisa fazer. É. A gente não precisa falar, mas pouquíssimos. Assim que você fala, meu Deus, maldito momento que eu dei de sim nesse negócio. Muito assim, poucos, deixou. Muito poucos, mas já tive. Assim, de ficar insatisfeita mesmo, assim, de você não se gostar de ver, assim, de você. Você é crítica com você? Nossa. Assim, de você, você se assiste? Eu não vejo nada, não. Você não vê nada de você? Não. Eu vejo 10 anos depois, 5 anos. 10 anos depois? É, porque daí eu me acho 9 e falo, ah, eu era tão mais bonita que eu sou. Não gosto, não, acho difícil. E você, assim, tem essa flexibilidade de mudar o visual pra personagem? Sim. Você não é pegada, tipo, ah, tiver que cortar o cabelo, de mudar, de colorir o cabelo? Não, eu gosto, acho oportunidades boas. No começo da carreira, eu era muito mais apegada. Eu aprendi tanto. Eu dizia, essa cor fica péssima em mim, esse tipo de maquiagem é horrível. Eu paguei a minha boca tantas vezes. Porque a figurinista, ela sabe melhor que você. Ela estudou. Ela estudou para aquilo. Ela estudou para aquilo. Ela sabe a cor que vai com você. Aí a maquiagem, ele tá vendo o seu rosto. Uhum. Eu fui ficando muito mais flexível e aprendendo a trabalhar mais em equipe ao longo da carreira do que no início. E agora tá muito na moda esses reality shows. Você participaria de um reality show? Nem sabendo que fosse ganhar. Jura? Nem sabendo assim, Marisa, você vai ganhar 1 milhão e meio roubado. Ficando não, aqui. Não, nem sabendo que por ia ganhar. Por quê, Marisa? Porque eu acho aquilo uma fábrica de fazer maluco. Eu acho sério? Muito lesivo pra... Você como psicóloga? Eu acho muito lesivo pra... Lesivo, gerador de lesão mesmo, pro psicológico, pro emocional da pessoa. Porque a pessoa pode ser ali... Porque é cancelada, né? Você vê a gente se cancelando. Ou às vezes não, é um mocinho, é um ou às vezes estado estranho, é um estado muito estranho de
O ser humano não tem esse chip de estar sendo visto 24 horas por dia. Eu tenho vontade, eu ainda vou escrever essa peça. Qual peça? Um cara que pega segundo lugar num reality desses, ou seja, fica mês lá dentro, a hora que ele entra em casa, bate a porta e não tem nenhuma câmera. Ah, e o que que acontece? Não sei. O que que acontece? Você acha que às vezes as pessoas, às vezes são reais ali, ou às vezes inventam um personagem? Acho que são reais, sim. Mas acaba criando uma para-personalidade, uma personalidade, uma proto... Meio maquiada. Maquiada, ou de defesa, ou de reação. É uma loucura. É. Uma para-pessoa, uma pessoa paralela. Entendi. Porque é muito difícil você ficar completamente igual. Uhum. E você é vaidosa, assim, com você? Você se preocupa com a sua aparência? Porque hoje a gente tá num mundo, assim, muito tecnológico. É laser daqui, não, é procedimento. Não, mas não sou tanto, não. Devia ser muito mais. Não, assim, não ligo de se tanto. Preocupar. Não tento. Quer dizer, eu sofro muito, muitas vezes, porque eu me acho bem feia quando eu me vejo. Ah, para, por Deus do céu. Por isso que eu prefiro teatro. Porque no teatro eu faço uma linda e ninguém fotografou. E nego vai pra casa... crente que eu sou linda. Ah, vá, para, na foto, alguém fala, meio estranho isso aqui, ah, esse pedaço aqui. Ah, para, vai, não fala sou assim. Sou muito insegura. Insegura? Mas o quê? Loucamente. Doente não de insegurança. Acredito. Doente de insegurança. Gente, mas você é tão... Não, é porque eu sou muito insegura, então eu vou à luta das pessoas gostarem de mim. Tão desesperadamente que eu acabei Cara, fazendo uma carreira legal. Mas você é uma pessoa apaixonante, assim, porque a beleza, eu acho que é algo, assim, que tem mais a ver... O seu interno, sabe, assim? Porque, tipo assim, tá... Obrigada de você dizer isso, porque você tem um externo impressionante, sabe? Não, sabe o que é? Porque tem pessoas tão lindas, que elas tão escuras, assim, que você olha, tudo bem, é bonito, mas daqui a pouco você vai convivendo, sim, você acha feia. Eu já tive namorado lindo, que passou 2 meses e eu falava pras amigas, leva pra você! Juro? Eu não conseguia mais ver a beleza da pessoa. E as amigas falavam, nossa, você tá namorando esse gato. E eu falava, leva, bicho! E faz isso, tipo, eu não conseguia mais ver a beleza da pessoa. Então, você tá vendo? Isso acontece, isso acontece, sim. Não é? Fica com você, quer pra você, leva! Que loucura. Lindona, tem um momento aqui no programa, tem pessoas muito especiais, fizeram questão de mandar mensagens pra você. Vamos assistir quem mandou? Que eu tô curiosa. Aqui, ó, assista. Esse papo tá uma delícia, não tá? Tá bom demais, né? Muitas risadas, essa musa é sensacional, né? Como o nome do programa. Bom, a gente vai dar uma paradinha agora, tá? Por favor, não desgruda aqui da gente, que tá bom demais essa entrevista com a Marisa. E hoje a gente tá aqui... Será que é por conta da convidada de hoje? Porque a convidada é muito especial hoje, né, gente? E que papo cheio de graça, né? Vamos falar a verdade? Que história maravilhosa dessa grande estrela que é a Marisa Orth. Quer um pouquinho mais da entrevista? Então roda aí que tá muito boa. Lindona, tem um momento aqui no programa, tem pessoas muito especiais que fizeram questão de mandar mensagens pra você. Vamos assistir quem mandou? Curiosa. Aqui, ó, assista. Olha aqui, que demais. A Marisa é minha melhor amiga, minha companheira, entendeu? Minha parceira da vida. A gente já é amigo há muito tempo, eu sou padrinho do filho dela, do João. E posso, pra falar da Marisa, a Marisa é luz, ela tem um carisma absurdo. Por onde ela passa, entendeu? As pessoas têm uma conexão com ela e ela com as pessoas que é absurda, sabe? Ela tem um olhar generoso de observar as pessoas, de ver os problemas das pessoas, de escutar, entendeu? E tudo isso ela traz para o trabalho dela, porque assim, ela tem um talento absurdo como atriz, né? E ela tem essa inteligência de trazer essas coisas que ela vê que são coisas da vida, entendeu? Esse drama da vida, ela traz para o palco, para a sua atuação, entendeu? Mas sempre... com uma coisa muito leve também de solução, com humor, com alegria, sabe? Que é uma coisa muito positiva, muito legal. Então, acho que isso faz ela ser uma pessoa especial e uma atriz muito especial, completa, que vai do drama à comédia, né? Então, assim, eu acho que... Enfim, eu falaria horas da Marisa aqui, mas eu... sou muito feliz de ter ela perto de mim, ela é minha família, entendeu? Ela é João, faz parte da minha vida, assim, e eu amo essa mulher é demais, Marisa é sensacional.
A Marisa é uma pessoa muito competente, com múltiplos talentos, muito esforçada. É muito lindo de ver como ela faz tudo com muita paixão, com muita dedicação e com maestria. Além de ser uma das pessoas mais inteligentes que eu conheço. Então, conviver com ela é uma delícia, é um privilégio e eu sou muito feliz por tê-la na minha vida. Marisa é uma pessoa maravilhosa, uma artista incrível em tudo que faz. Na novela, no teatro musical e pessoalmente, como mãe, como mulher e como filha, é simplesmente extraordinário. Então, falar de Marisa é realmente um privilégio. Eu agradeço muito a Cláudia e a Deus por ter tido essa bênção de conhecê-la e continuar tendo essa amizade muito linda com ela. Um beijo muito grande e eu a amo demais. O que falar de Marisa Hort? Além de ter o privilégio de estar trabalhando com ela no espetáculo Bárbara, ela que é uma das grandes atrizes desse país, quiçá a maior, ainda o teatro me deu esse presente, que é conviver com ela quase que diariamente e ter ela na minha vida como amiga, confidente, uma pessoa que me ensina muito, colega de trabalho, enfim, é a família que de vez em quando o teatro nos dá. Marisa, te amo, até já, tamo junto e macarrão. Tive a sorte e a honra de trabalhar com a querida Marisa Hort, minha Marisa, 3 vezes na minha carreira. Primeira vez em 2012, na montagem americana do Brasil, do musical A Família Adams. Depois, 2019, em Sunset Boulevard. E agora, recentemente, mais uma vez em Família Adams, só que dessa vez sob a direção italiana do Federico Belloni. E isso já diz muito. Quando você quer, nesse ramo do teatro, estar com a pessoa em vários projetos é porque funciona. Você convive mais com seu colega no teatro do que com sua família ou com seu cônjuge. Marisa é isso. Marisa é muito mais do que essa inteligência incrível, esse talento exuberante, essa beleza, esse humor. Marisa é uma das pessoas mais generosas com as quais já trabalhei. E isso dentro e fora do palco. Obrigado, Marisa, por enriquecer a minha vida, por ser minha amiga, por me trazer tanta alegria. Marisa, minha filha querida, artista absoluta, completa e que me honra muito. Só cometeu um erro ao dizer que parecia comigo, mas era bonita. O que, que eu posso fazer? Ela tem toda a razão. Ela é bonita, mas é muito bonita por dentro e por fora. Um grande beijo para ela. Eu me acho médio bonita. Eu te amo, pai. Que incrível! Gente, vocês pegaram umas pessoas muito valiosas pra mim. Muito obrigada. Você merece, lindona. Nossa, você merece. Muito obrigada. Tô aqui passada. Nem lembro que eu tô na televisão. Vai passar isso aí? Lógico que vai passar. Óbvio que vai passar. São pessoas que te amam. Ai, é tão bom, que né? Que legal, que eu acho que é uma homenagem quando você tá viva, que você tá ali, sabe, produzindo, de você ouvir coisas tão lindas de pessoas que a gente ama. Não faz bem isso pra alma, não é? Claro que faz. Leonina, eu fiquei com vergonha, mas eu amei muito. Não, maravilhosa! Querida, adorei! Meu amor, a gente tá presa adorei, aqui. Adorei. Obrigada, foi sensacional. Obrigada que pelo lindo. Carinho. Ai, peraí, eu só preciso passar o serviço da peça antes da gente serviço, dar tchau. Serviço. Serviço da peça. Bárbara, ok? Teatro Renascense. Todas as sextas, 21 horas. Sábados, às 19 e domingo, às 17. Isso. Né? Perfeito, vai ter... Teatro depois... Renascença fica dentro do Hotel Renascença, ali Sim. na Alameda uhum. Santos. Bem uhum. fácil de chegar. Então, gente, por favor, não perca, que ela tá maravilhosa. Só pra você, Marisa, o palco inteiro, só Marisa pra você. Então, por favor, não perca, tá? Mais uma vez, muito obrigada, lindona. Você, obrigada, gente. Palmas pra essa grande atriz, Marisa Hort. Palmas pra vocês, vocês eram um programa lindo. Obrigada. Linda, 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 linda. Ai, gente, você acredita que tá acabando a entrevista? Marisa, lindona, eu poderia ficar horas falando com você. Olha, eu não tenho palavras pra te agradecer. E parabéns pela peça, que está um verdadeiro espetáculo, um sucesso pra você. Olha, muito obrigada pelo carinho, pela confiança. Tá, gente? Ó, e lembrando que, ó, semana que vem eu tô aqui de volta, tá? Minha plateia tá aqui de volta comigo?
a partir das 22h30, aqui na telinha da RedeTV. Eu espero por vocês. Uma excelente noite e até mais, gente. Obrigada, minha plateia. Obrigada, gente. Boa noite.